O filme Barbie estreou em 20 de julho de 2023, nos cinemas. Ele possui 1 hora e 55 minutos de duração e é do estilo aventura/comédia/família, e foi dirigido por Greta Gerwig, ela que também participa do roteiro e tem como protagonistas a atriz Margot Robbie como Barbie, e o ator Ryan Gosling como Ken. Barbie chegou aos cinemas e em apenas 3 semanas, após o seu lançamento já conseguiu bater a casa US$ 1 bilhão de bilheteria mundialmente. O longa-metragem é atualmente a segunda maior bilheteria de 2023, e esta se aproximando da animação Super Mario Bros., o filme, que está na liderança com mais de US$ 1,3 bilhão. Aliás, outro ponto bem interessante é que o filme Barbie quebra mais um recorde bastante importante, é que Greta Gerwig se tornou a primeira diretora feminina, dirigindo um filme sozinha a alcançar a casa de US$ 1 bilhão. Antes do feito dela, apenas filmes co-dirigidos por mulheres que haviam atingido essa marca, sendo eles as animações Frozen, Uma Aventura Congelante e Frozen 2, ambos de Jennifer Lee e Chris Bach. E também o filme da Capitã Marvel, de Anna Boden e Ryan Fleck. Assim podemos dizer que o filme Barbie é um grande sucesso mundial. E vocês o que acham do filme? Vocês iriam nos cinemas vestidos no estilo Barbie? Deixem seu comentário aí embaixo.